uma estrela radiante que faz a noite ficar bela, brilha. Na mãozinha, todo mundo, vamos lá. Ela pinta na tela. Quem não bater palma não ganha travesseiro. Ela é linda, ela é fantástica. Olha como ela aumenta. É doce, ela é linda. Ela é amiga, ela é simpática. Seu nome é simpática. Eu adoro isso. Você tá vendo, ô Rogério? Ó, você quer ver uma coisa? Quem não bater palma não ganha travesseiro. Você viu? Gente, no próximo programa eu vou pôr uma barraquinha para vender travesseiro ali, viu? Não, né? Barraquinha não. Eu já ia ganhar os trocados, tá vendo? Já não dá mais. E nós voltamos com o programa Cidinha Veiga e Convidados, direto do Gaivota Sertanejo. Você que não conhece o Gaivota Sertanejo, é aqui na rua Arminda de Lima, no número 160, a melhor balada de Guarulhos, tá? É bem na Praça dos Estudantes, um local de fácil acesso, estacionamento e um ambiente super familiar. Vale a pena você conferir. Vamos receber mais uma atração que ele volta para cantar bonito no nosso programa, Naldo Di. Nada.
Reinaldo de sucesso. Ô, meu anjo, tudo bem com você? Tudo bom. Bom bem. Ter você mais uma vez aqui no nosso programa, viu? Eu vim aqui, Estidinha. Ai, que bom, muito feliz. Eu fico feliz com isso. Passa o telefone de contato para show. É 944-8044-1111. 9-80-44-1111. Ótimo. E eu quero chamar a doutora Rose para entregar para você doutora a placa Rose. De 13 anos do nosso programa, essa homenagem especial do nosso tá programa. A e olha, guarde com muito pra carinho, mim, tá? Olha aqui. Você que fez parte da nossa história é esses 13 tenho, anos, então. Eu acho que eu vou fazer lá em casa uma prateleira cheia. Faça, que vai ter muitas pela frente ainda. Bom, muito obrigado. Tá bom? Gente, olha aqui. Vamos aplaudir, gente, o Naldo Di. Obrigado, muito obrigado. Eu batizei ele hoje como Naldo Di, não foi? Naldo Di. Naldo Di. Naldo Di Oliveira, mas ela falou que Naldo Di. Naldo Di é mais bonito, é mais chique, não é? Fica assim. Vocês não concordam? Naldo Di não é mais bonito do que Naldo de Oliveira? Sim. É mais artístico. Então, Naldo Di. Naldo Di. Eu batizei, vai ser sucesso. Vai ser sucesso. Obrigado, amor. Eu vou embora com a doutora. Tchau, gente. Vai, mas devolve ela logo ali, né, doutor? Ah, que peninha. Termina mais um programa Cidinha Veiga Convidados, agradecendo a todos vocês que permaneceram com a gente. 13 anos de programa, 13 anos de vitória, 13 anos dessa família maravilhosa. Gente, muito obrigado, a minha produção, a todos, muito obrigado. Que Deus abençoe vocês grandemente e tchau, tchau. Ela é uma estrela radiante que faz a noite ficar bela. Brilha feito um diamante quando ela pinta na tela. Ela é linda, ela é fantástica. Ela é doce, ela é meiga. Ela é amiga, ela é simpática. Seu nome é Cidinha Veiga. São 3 dias da semana que o povo fica ligado na TV para assistir Cidinha Veiga e seus convidados. Ela tem o dom, ela tem o dom, dom de apresentar. Ela não é leiga, está no ar, está no ar. O programa Cidinha Veiga. Ela tem o dom, ela tem o dom. Ela é verdadeira, ela é verdadeira. Ela representa, tem representa. Representa a mulher brasileira.